Aí, pessoal, colocando a cordoalha já aqui, ó, conforme combinado, no alto-falante, né? Primeiro, o que que eu fiz aqui, só para adiantar, eu fiz dois furos de cada lado na reta do fio de cobre. Então, o que que eu fiz? A primeira ponta eu encaixei aqui, enrolei o fio de cobre, passei a outra ponta por dentro. Tá vendo que eu vou pegar ela aqui, ó, para depois eu poder ligar ela aqui. Legal? Eu sou meio exagerado, cortei um pouco maior. Vai sobrar um pouco de fio aqui. Isso eu vou fazer dos dois lados. Ó, o fio eu encaixo lá, ou eu posso fazer assim, ó. Segura a pontinha aqui. Dobra a pontinha aqui, dou uma enrolada no fio, né? Encaixo a ponta lá, ó, na parte de baixo, e jogo aqui. Eu faço do meu jeito, né? Tem gente que gosta de fazer diferente. Cada um faz o seu jeito e dá certo da mesma forma, né? E sempre tem um engraçadinho no YouTube que gosta de falar: pô, não, do meu jeito é melhor, do outro jeito é melhor. Cada um faz do seu jeito e beleza, assim mesmo, e já era, né? Depois você vai ter que estanhar esse fio aqui, ó. Você vai ter que soldar ele. Soldar para que a bobina ela tenha um contato bem firme ali com a cordoalha, né? Tinha esquecido aqui o estanho ali dentro. Olha lá. Derrete o estanho ali, ó. Pra ele ter um contato legal ali. Quase colando aqui. Beleza? Ó, centralizadinho, não tá pegando fundo, nem em cima. O que que falta fazer agora? Só colar a tampa. Como que eu faço a tampa? Pego um pedaço de fio isolante, dobro ela aqui, colo em cima do alto-falante, né? Pra poder movimentar o cone aqui. Passo a cola. Ah, outro detalhe. Eu gosto de passar a cola aqui, ó. Até para dar um acabamento e para manter o fio colado no lugar, para que ele não se movimente ali, não venha descolar depois, né? Então passo a cola aqui para passar cola demais também, evita passar muita cola para não ficar vazando tudo lá, não ficar aquela bagunça, né? Você mira o centro ali do alto-falante. Geralmente tem um desenho ali, né? Que é a própria volta ali. Eu sou meio ruim de acertar na primeira. Mas tá aí, ó. Um alto-falantinho montado já, prontinho. Um alto-falante, esse aqui, por exemplo, é de 300 watts RMS. Vai tocar legal numa potencinha aí, ó, e vai ficar perfeito. Tem muita gente que fala: ah, o alto-falante reformado não presta. Conversa, pessoal. Um alto-falante reformado, bem reformado, é igual um alto-falante novo. O que muda? Foi reformado, só isso, não muda nada, né? É muita conversa para pouco assunto. Então, ó, eu gosto de colocar um pezinho no meio ali, ó, para centralizar, para ficar firminho ali, para não ter o problema de soltar a tampa. Beleza? Alto-falante reformado. Agora faz o seu aí. Se tiver alguma dúvida aí, ó, pode deixar aí pra gente aqui embaixo no próprio vídeo. Que você deixa seu comentário, sua dúvida aí. A gente tendo tempo aí, a gente tem o maior prazer em ajudar, beleza? Beleza? Isso aí. Um abraço. Fala um abraço aí. Fala um abraço aí pra galera. Abraço, galera.